Olá, está começando o programa Conexões Espiritualidade Cotidiana. Para alguns, ela é a dor da alma, para outros, seu nome é abandono e às vezes, ainda, a ausência de sentido. Não importa como seja entendida, o fato é que precisamos atravessar a própria solidão na existência para não buscar fora o que está dentro de nós. No programa de hoje vamos refletir um pouco sobre a solidão, uma situação que afeta muitas pessoas e tem merecido a atenção de profissionais de diferentes áreas do conhecimento. E o nosso convidado é o Paulo Duxinho. Professor do Departamento de Ciências da Religião da PUC Minas. E você, como sempre, pode participar conosco pelo WhatsApp 996428473 ou pelo telefone 3469-2531. Paulo, tudo bem? Tudo bem. Então seja bem-vindo mais uma vez ao programa Conexões. Eu que agradeço. Então, hoje para a gente conversar sobre solidão. O que se entende por solidão? Eu acho que tem uma gama grande de aspectos aí. Alguns acham que, e realmente ela é vivida como um sentimento, mas também como uma condição humana. Uhum. Né? A gente nasce sozinho, uhum. né? apesar de todos a nossa volta, toda a expectativa. Né? E também vamos viver parte da vida nessa condição e morrer também sozinho, Isso. ao lado de outras pessoas. Então, eu acho que é, a gente tem que fazer uma diferença entre essa condição de solidão como sentimento, que é algo que hoje é, tem crescido, há pesquisas que mostram que tem muita gente vivido nessa condição, até adoecido por essa situação, daquilo que é viver a sua condição sozinha, que é a solitude, a gente viver essa situação né, de, de conhecer-se mais, de viver sozinho. Né? É, Ortega e Gasset diz que a clareza é a cortesia do filósofo, então vamos lá, vamos por parte. Primeiro, a solidão é condição fundamental existencial do ser humano, só se nasce sozinho. Ninguém morre a morte do outro. Uhum. Ou seja, cada um tem um núcleo pessoal subjetivo onde ele se encontra sozinho consigo mesmo. Uhum. Isto é condição fundamental de ser. Uhum. Ok. Segundo você fala que uh, muitas vezes hoje a solidão é experimentada como uh, um sentimento e às vezes as pessoas tentam fugir desse sentimento. É possível fugir da solidão? É, pois é, se você cria uma expectativa, e é talvez essa questão que talvez seja mais séria hoje, você cria uma expectativa de estar muitos relacionamentos, eu acho que isso é vivido como dor, né? um uhum. sentimento de dor. E agora, por outro lado, hoje as pessoas têm dificuldade de ficar sozinhas, de ter esse momento de autoconhecimento, de pensar em si. Talvez tenham medo de pensar em si mesmos. Uhum. Né? E aí o que acontece? Enche de barulho, né? se enche de, né, da confusão da, das pessoas, mas elas estão eu, eu sozinhas. Eu tenho um amigo que antes ele morava sozinho, hoje eu não sei, e dizia assim, eu chego em casa eu ligo a televisão, é. eu quero ter certeza de que eu não estou sozinho. Aí eu dizia, então você não mora sozinho. É. É. Agora, eu acho que o fenômeno hoje das redes sociais complica um pouquinho mais, porque as pessoas se isolam. Né? Por medo, sei lá, dificuldade de esse relacionamento relacionamento, né, de talvez uma timidez. Então vive horas e horas nas redes sociais. Ah. O Japão hoje vive um problema sério em relação a isso. Né? Hum. Bom, eu acho que todos nós é, sofremos um pouco é, as consequências é, da, da tecnologia hoje. Eu tenho, por exemplo, no arco de uma hora, em torno de 50 mensagens. Por dia, tenho mil. Eu não respondo nem 10%, não dou conta. Então, no segundo momento, solidão como sentimento. E no terceiro momento, Paulo, você acenou aí também. Existe a solidão, é, talvez por condições socioculturais. Isso. É, por exemplo, a solidão dos moradores de rua, a solidão dos profissionais do sexo, a solidão dos consagrados não podemos negar é, e a solidão daqueles que estão em meio à multidão. Pois é, algumas delas, né, algumas dessas solidões são um fruto, por exemplo, de exclusão. Uhum. Né? A pessoa se sente só porque ela é excluída o racismo, a questão da pobreza, a questão de gênero, então as pessoas se sentem afastadas, ou são excluídas dos outros. Alguns não fazem a opção de viver uma vida, né, para uma eremita, né? Uh. Ele se coloca no abandono, né, do, do relacionamento por uma questão de ter talvez uma grande experiência de Deus são são né, experiências difíceis da gente entender, né? Mas existem algumas opções, outras não. As pessoas são excluídas. Então, quando há exclusão, aí o sentimento é mais dolorido, uhum. né? Porque você quer se relacionar, mas os outros se colocam para fora, não, não se abrem a essa possibilidade. E isso atualmente existe no mundo inteiro. Por exemplo, os fenômenos da da migração, venezuelanos que vêm para o Brasil, africanos que vêm para para a Europa. Sim, Tudo o racismo isso... hoje, a viu agora há pouco tempo nos Estados Unidos, nesses dias. Então, assim, eu acho que isso é que é, é dolorido. Né? Porque e, e, talvez a condição humana, é, a gente já nasce né, é, ligado à mãe. Né? A gente está ali naquela conexão... Né? E tem o nascimento, aí começa um processo de individuação que vai pela vida fora, é. nunca acaba, né? que é justamente essa situação difícil de buscar autonomia, da gente ser a gente mesmo, isso é um processo. Então, esse espaço da solidão, da afirmação de si, ela é importante. Só que a gente não é sozinho. Uhum. A gente convive, a gente é ser social. Então, uhum. esse, aqui nessa articulação é que é. fica difícil. Era o meu quarto, quarto, quarto vetor: para dizer uhum. que, de um lado, existencialmente, nós somos solidão, mas paradoxalmente, de outro lado, nós somos comunhão. Nós não vivemos sem os outros, nós aprendemos com os outros, só somos verdadeiramente com os outros. Né? É. Paulo, ser é, solidão é a mesma coisa de ser solitário? Eu acho que você pode escolher a condição solitária também na mesma raciocínio na mesma que a gente fez. Tá. Né? Por uma questão, por exemplo, de características pessoais. Né? Tem pessoas que são difíceis mesmo Mais de. Mais introvertidas. É... Então, assim, eu acho que a gente tem que respeitar, eu acho que não existe padrão para o ser humano. Né? Uhum. Agora, pessoas que são solitárias por aquele processo de rejeição dos outros. Uhum. Então, hoje, o que talvez seja mais problemático socialmente é essa condição de rejeição. Às vezes, a gente, já, como professor, a gente já viu isso acontecer em sala, em turma. A turma rejeita um colega. Um... Então, isso é um sentimento. Entre professores difícil. não têm isso. Também, eu acho que entre professores, <laughs> né, entre professores com seus com alunos. Com certeza, onde há o um ser humano existe. É, isso, então, né? assim, eu acho que então essa questão do, da solidão, você precisa ter esse espaço. Né? Eu acho que se você pega, por exemplo, a própria condição né, que Jesus coloca do amor a Deus, né, é você, você não consegue amar o outro se você não ama a si mesmo. Então, então eu veja, ia chegar aí, é... só tentando colocar a questão, quando que a solidão é um fenômeno antropologicamente positivo? Quando a afirmação do indivíduo, quando ele constrói um autoconhecimento e tem autonomia e segurança, né? e é capaz de ter esse espaço de liberdade de si. Uhum. Né? Quando isso fica complicado? Quando você perde essa autonomia? Quando você tem que depender dos outros? Então, por exemplo, eu estava dizendo do processo de individuação: tem pessoas que querem viver a vida inteira na dependência. Porque mais não cômodo, conseguiram, né? não conseguiram isso. Quando não conseguem, isso aumenta a sensação de isolamento, de estar sozinho, de não ter companhia. Olha, eu né? digo para você, Paulo, estar só comigo mesmo é uma benção é. é o momento em que eu mais me descanso. Uhum. É o momento em que tenho ideias mais claras, iluminadas. É o momento em que eu me refaço em todas as minhas relações. Nas relações com Deus, com a comunidade, com a universidade, com família. Então, o estar a sós, comigo mesmo, para mim é fundamental. Né? Eu acho que é, é o momento de me escutar. E ao me escutar, eu sei também tratar melhor aos outros, uhum. sei acolher os outros como eles são. Né? Agora, por outro lado, existe também aquela solidão que é perversa, né, Paulo? Que é dolorosa. O que dizer, por exemplo, de uma pessoa que não consegue estar a sós consigo mesmo? É, eu acho que pode ser por essa condição. Criou, talvez, uma, uma visão de si mesmo, das relações, que cria essa dependência. Né? É, e acho que esse é um erro. Do ponto de vista religioso, não dá para você se abrir ao outro se você não está bem consigo mesmo. Isso é difícil. Então, é uma patologia, uhum. acaba gerando uma doença. Então, veja: o, o problema é que é, a dimensão de individuação leva ao indivíduo, mas indivíduo não é individualismo. A criança é egocêntrica, mas eu posso desenvolver isso um egocentrismo e me isolar ou, ou recusar essa situação. Então a gente convive na sociedade contemporânea com todos esses fenômenos. Uhum. Então a gente tem que saber discernir a positividade, o limite e até a doença desse processo. É. Muitas vezes a solidão ou a busca pela solidão pode ser fuga, né? Sim. Fuga de uma relação amorosa que não deu certo, medo, fuga de problemas familiares, uhum. é, pode ser fruto de uma grande insegurança. É. Eu acho que o processo de educação ele é fundamental para que o ser humano aprenda esse processo de se manter como indivíduo, com sua autonomia e conviver. Eu acho que esse é o processo. Talvez na nossa condição atual, em que as pessoas estão preocupando, né, se preocupando com trabalhar, ganhar dinheiro, os filhos são deixados de lado, né, entregues à mídia, à TV, etc. Então, esse processo talvez seja mais complicado. A dificuldade que as pessoas têm de se relacionar. Uhum. Então, estamos só começando, a gente volta daqui a pouco. Ok. Qualquer um de nós está sujeito a sentir solidão em algum momento da vida. Quando ela se torna um problema. Devemos procurar ajuda. Vamos conversar mais sobre isso daqui a pouquinho. Voltamos em instantes. <music>